Deputado Fretilin Mariano Fatu Bai Mota hatu apresiasau ne lihus deklarasau politika ia Parlamento Nasional terasa semana ne. Deputado Fretilin ni hatetem Fretilin fo apresiasau Baxanana Guzmán tambah hatudu exemplo politika positivo banhira líder nacional Kairala Xanana Guzmán hunia partido la hola parte ia governo nebe uluk fo confiança politika bania hodi assumi cargo refere. Fretilin mosusu ba Kairala Xanana Guzmán atu haruka carta ba Câmara de Contas, laos ministro petróleo no recurso natural, makhalo pedido, hodi halo auditoria financeira ba desempenho sirahotu ia setor petrolífero toma no desempenho ia ninyel lideransa durante halau kunar hanesan representante especial governo niang ba questão fronteira marítima no desenvolvimento ba projeto tasimane hodi evita especulação ia vingança política. Ia katiri halau nikenar ludar primeiro ministro ia sétimo governo constitucional Dr. Marie Rashid Husu ba Câmara da Contas hodi halo auditoria ba despesa sirahotu no ba osang hirak nebe governo central transfere ba autoridade raiwa ZSM. Durante Dr. Marie nia mandato nudar presidente autoridade raiwa ZSM Timor-Leste, autoridade simuta transferência osang hamutu milhão rihun lima dólares americano que investe ba desenvolvimento nebe ohen lorong Itahare iyo ikusi, deputado balo dung mata kata osang milyang rihun rua dolar amerikano lakong iyo ikusi. Na realidade, presidente autoridade ida nebe substitui Dr. Maria Alcatiri, hetang kata kelaya sentavus ida maka lakong no tambah nia rasik lahatene uza osang ne, entang disili hode transferi tida fali hanesa receitas mai governo sentral. Ida ne exemplo ba transferensia no boa governação. Exemplo ba liderança sira ni integridade politiku sida katene hololos osan hira ma uza ona ba servisu hirakne no uza ba saida de. Sr. Xanana Guzmán maka representante estado ho kompetensia nebe governo fo confiança toma fo di halau mos negosiasaun kona ba desenvolvimento projeto tasimane no asina akordu balu ho parceiro sira hu sira ilu. Bancada Fretilin husu ia fatin idane, ia sala plenari idane duni, tansa Sr. Xanana Guzmán makasina, no Laos, presidente Timor Gay makasina. Ia fatin idane duni, Sr. Xanana nega kata la asina. Mai be la to ora zida liutia, Sr. Xanana mai fila fali fatin ne, no deklara kata asina duni. Vice-chefe bancada CNRT Patrocínio Fernandes clarifica, Xanana Guzmán haruka una carta ba Câmara de Contas atuhalo auditoria, mai be Câmara de Contas ho instituição estado nebe halau niaknar tuir constituição no lei haruka maklasimu carta ne. Iha plenari dene bancada Fretilin mai kisiona nini integridade, tamba bancada Fretilin harekatak nini integridade ladiat los duni, sini integridade ladiat duni karik maka nia sila consegue atubele influencia honi ni liderança política hodi lidera funo durante 24 anos para tulorita ba independência non emos se ninia integridade ne é inquestionável carit e era de independência mos e 2007 nia sila consegue honi ni liderança para atubele resolve problema crise 2006 nenian nobela atubele hatur sistema ba estado ne nebe ohin loron ita hototu ihe estado ida nebe ho enquadramento sir nebe hototu ita bele lao ohin mos behan husu atunia husu ba Câmara de Contas para hala auditoria Câmara de Contas o instituição estado nenian nebe halau nenia kenar tuir constituição haruka tuir lei haruka la precisa é uma ida que tem que russo bania para depois da tuhala auditoria para falar nini serviço rasi. Deputado PLP Noi da Silva esclarece, Hanissa representante povo, sira la questiona com a integridade Kairala Xanana Guzmán, mas be acto balon nebe la fo benefício ba nação precisa clarificação. Se tem acto balon nebe ma que la fo beneficiaria ba nação, é preciso de un te clarifica. Se integridade é mais nem lá Timor Oeste ainda não vem aqui forte integridade com o voto Xanana Guzmán nem inclui halmos lá hal lá é razão hal lá é força a do uso integridade com Xanana nem
tamo praticamente ito hutre o mata e durante tinambar sarana al side of Timor Leste. Ma bene hanno son politico, hanno son governanti che tengo su responsabilità ba acto sira ne ma carica la loss. Per razão. Líder nacional Kairala Xanana Guzmão hatou carta resignação husi chefe negociador de limitação fronteira marítima ba chefe governo e a Lorenzo Nolo Fulanzulho Tinané. Conteúdo husi carta resignação Xanana Niang nebezemieni acesso husi lusa hateten Xanana ni resignação ne refere ba decisão particular husi governo nebe anúncia e a foi na laxne ho de exonera presidente Timor-Gap Francisco Monteiro. Celestina Teles, Aniceto Leite, Ziemen.